mais. Estamos começando mais um programa da Lira Leno, com essa música apaixonada. Vocês estão ouvindo aí no fundo musical, Moda Nova, e nós vamos cantar ela daqui a pouquinho para vocês. Mas antes, um beijão no coração de cada um de vocês. Já estamos começando mais um programa da Lira Leno. E hoje, gente, sucesso absoluto, irão passar nesse palco aqui hoje, né, Daleno? É verdade. E nós já estamos sabendo que o César Galones... Já chegou? Já chegou, já está aí. Ah, beleza. Daqui a pouquinho ele vai participar. E o Trio Federal não foi embora. Ah, foi também não? Ficaram. Rapaz. Rapaz, mas me deu um desfalque no bolso, que eu tive que pagar hotel para eles. Mas eles esperaram, viu? É, pagou tudo. Hotel, tudo você pagou para eles. Tudo. Que bom, hein, rapaz? E vamos de música. Ó de moda. Esta música é a música que está nos dando muita alegria. E os participantes, sem comentário, né? Claro. É nossos queridos de Paulo e Paulino. Vamos Isso. mostrar para vocês o clipe Vou Te Bloquear. Darli Daleno. E de Paulo. E Paulino. Daleno. Fala, Darli. Que honra, hein, rapaz? É receber os nossos queridos amigos de Paulo e Paulino participando do nosso novo projeto, né, Darli? Exatamente. Que prazer para nós receber esse convite. Obrigado, meninos, Darli e Daleno. É isso aí. Vamos cantar para vocês. Esperamos que os fãs do Darli e Daleno e do de Paulo e Paulino possam curtir a valer essa canção Vou Te Bloquear. Vamos Lindo? Cantar? Vamos lá. Criei coragem, falei pra você. Ser seu amigo, eu não quero ser. Suas postagens no meu celular, cada que vejo me faz repensar que é melhor assim. Viver seu sorriso não é mais pra mim. Me chamar de amigo só mostra o fim. É minha escolha pra não sofrer mais. Só vai piorar, eu não volto atrás. Vou te bloquear. É o melhor a fazer. Então peço a você me bloquear também. É o meu sentimento que mais vale agora. Escritas e áudios vão ficar de fora. Nem mesmo a foto eu quero deixar. Lembranças e beijos estarão na memória. Os momentos mais lindos marcou nossa história, mas agora acabou. Eu vou te bloquear. Seu sorriso não é mais pra mim. Me chamar de amigo só mostra o fim. É minha escolha pra não sofrer mais. Só vai piorar, eu não volto atrás. Vou te bloquear. É o melhor a fazer. Então peço a você me bloquear também. É o meu sentimento que mais vale agora. Escritas e áudios vão ficar de fora. Nem mesmo a foto eu quero deixar. Lembranças e beijos estarão na memória, os momentos mais lindos
marcou nossa história, mas agora acabou. Eu vou te bloquear. É o meu sentimento que mais vale agora. Escritas e áudios vão ficar de fora. Nem mesmo a foto eu quero deixar. Lembranças e beijos estarão na memória. Os momentos mais lindos marcou nossa história. Mas agora acabou, eu vou te bloquear. Tá aí, canção apaixonada, hein, Daliano? Vou te bloquear. Vou te bloquear. Guarde bem esse título aí. É, entra no nosso canal do YouTube, tá? É. Ajuda nós, viu? Daliano Oficial, acabou. Isso. Né? É fácil, né? E vamos abraçar a Raquel, que gosta muito também, o Elton, também o Valdir, Dona Cleide, o Tinerante, também, lá do Córrego do Bugre. E toda a família. E Paminona, que está em Brasília, na Ceilândia Norte. O Elielson, no Jardim Itaipu. E também a Socorro de Águas Lindas. Um abraço para todos vocês. É. E também tem um pessoal ali, viu, Darli? No Santo Antônio do Descoberto. Isso. Que sempre estão nos vendo. E um abraço também para o Benedito, criador de porcos. Certo. Que está ali. O Cafu. Ele sempre fala, olha, manda para todos os vigilantes de Brasília que estão todos ligados com vocês, tá bom? Um abraço para vocês também. E vamos trazer este mineirinho que canta muito bem. Ele agora está naquele projeto, assim, naquele ritmo da pisadinha. E está bombando em todo o Brasil. E o pessoal gostar demais, eu trago ele de novo. Claro. E nós trouxemos novamente esse garotinho que vem aí para cantar para nós e para vocês. Nosso de casa. Querido Johnny Lopes. E vai ser pra sempre minha amada. Isso não é amor de carnaval, é amor de vaquejada. Ela vai ser pra sempre meu amor. E vai ser pra sempre minha amada. Isso não é amor de carnaval, é amor de vaquejada. Naquela festa entre mais de 20 mil pessoas eu te avistei. Até o gosto do seu beijo, seu gostoso cheiro de paixão entrei em meia multidão, então te abracei. Lembro que você falou que sempre sonhou em me conhecer. E ali ao som do Mano Valde, na balada do vaqueiro te beijei. Amor eterno e verdadeiro, ali no picadeiro o mundo viu nascer. Amor eterno e verdadeiro, ali no picadeiro o mundo viu nascer. Ela vai ser pra sempre meu amor. E vai ser pra sempre minha amada. Isso não é amor de carnaval, é amor de vaquejada. Ela vai ser pra sempre meu amor. E vai ser pra sempre minha amada. Isso não é amor de carnaval, é amor de vaquejada. Ela vai ser pra sempre meu amor, e vai ser pra sempre minha amada. Isso não é amor de carnaval, é amor de vaquejada. Ela vai ser pra sempre meu amor, e vai ser pra sempre minha amada. Isso não é amor de carnaval, é amor de vaquejada. Naquela festa entre mais de 20 mil pessoas eu te avistei. Até o gosto do seu beijo, seu gostoso cheiro, eu imaginei.
Johnny Lopes. Amor de Vaquejada é o nome do sucesso. Bom demais, viu? Né, cara? E a gente aproveita, viu, Johnny? Já abraçaram o Ney e também o Victor Raoni, que está em Brasília e está nos vendo agora. Victor, um abraço para você. Mais uma obra sua também, né? É. Obrigado, Victor, por esse presente. Essa música maravilhosa. Eu gravei um projeto do Victor Raoni e do Ney. Sim. Com 12 músicas. Olha, dos dois, rapaz, compositores. Ah, ali é... Só nessa pegada, só pisadinha. Ali, vai ser legal, rapaz, viu? Ali compõe, cara. Você viu? Muito bom. Você também está lá na pedágio, tá? Sim, estamos lá na Pedágio Brasil. Brasil, junto com o Dali Dalena e muitos artistas, porque o Ney, rapaz, o Ney Nando, Toninho, é uma equipe sensacional que trabalha em prol da música, sertaneja. E ele dá toda a cobertura, joga nas redes sociais todas. Toda a cobertura que nós artistas precisamos, exatamente, eles nos dão o apoio. E são muito profissionais, né? Então, é. Tem uns equipamentos de última geração. E tudo que você precisa deles é na hora. Pois é. Então é uma gravadora diferenciada. E o Ney, tenho orgulho de falar dessa gravadora. É o único diretor de gravadora. Já tivemos três diretores de gravador diferentes, né? Ariola, Copacabana e da Embraçou Nós, por exemplo, né? Certo. E aí é difícil você falar com a diretoria geral. E ele, é tão fácil, você liga, passa o zap para ele, rapidinho te corresponde. É na hora, o retorno então, é imediato. Aí está o comércio da pessoa. Verdade. Sim. Porque o comércio não é só você aprender a vender, comprar, isso não. Você tem que atender também as pessoas que sempre entram em contato com você, não é isso? Sim. Uma coisa interessante, viu, Johnny? Quando nós estivemos em São Paulo, lá nós tivemos com o Mocoque Paraíso, né? Tivemos com vários, o Alan e Aladim, por exemplo. Teve um dos companheiros que falaram uma coisa muito interessante. Os artistas ficaram órfãos. Sim. Aí o que aconteceu? Ney os abraçou, resgatou todos, né? Sim. Isso é muito importante. E dá toda a cobertura. Toda a cobertura. Né? Ajuda todo mundo. Aliás, é por isso que ela está entre as maiores gravadoras do Brasil hoje, com mais de 800 artistas, sabia? Aliás, você estava com a gente lá no Feijão de Corda, né? Quando a gente estávamos juntos lá também. Trouxemos 16 programas lá de São Paulo para cá. Verdade. Foi um sucesso, viu? Ô Johnny, demais. Você vai encerrar a sua participação cantando mais uma moda boa. Isso. E também do Victor Raoni e do Ney. E do Ney, hoje. Mas primeiro deixa suas redes sociais aí, como é que faz para entrar em contato? É só acessar, arroba Johnny Lopes. Tem YouTube, Facebook, tudo. Arroba Johnny Lopes. Nossa, você encontra tudo lá. Vai estar saindo aí no, durante a música. Você que queira, é só visualizar, né? E ajudar nosso amigo. E lembrar Johnny que Lopes. A agenda de 2022 já está aberta, viu? Já começamos a vender os shows. Bacana. Esse é mais muito importante isso daí. Se você não conseguir falar com ele, fale com a gente, que é o maior prazer de trazer ele, Trio Federal e muitos outros aqui em Goiás. Claro, né? Tamo junto. Johnny, obrigado. Eu que agradeço a vocês. Tá bom? Uma boa viagem. Essa é a sua participação cantando bonito. Obrigado. Mais uma vez. Programa Darli Darleno. Johnny Lopes. Sucesso. Algemas que você me pôs. De preferência tem que ser agora. Eu prefiro ir embora que sofrer depois. Esse seu jeito ciumento, briguento, possessivo ao extremo, destruiu nossa paixão. Ficar em casa tá insuportável. E dar uma saidinha você não deixa não. Abre essa gaiola, vai. A gente não tem jeito mais. Pra viver a sua vida segue seu caminho. Algemas que você me pôs. De preferência tem que ser agora. Eu prefiro ir
ir embora que sofrer depois. Esse seu jeito ciumento, briguento, possessivo ao extremo, destruiu nossa paixão. Ficar em casa tá insuportável e dar uma saidinha você não deixa não. Abre essa gaiola, vai, a gente não tem jeito mais. Vai viver a sua vida, segue seu caminho e me deixe em paz. Solta as minhas asas, vai, larga do meu pé, vai. Amor bandido, vira lata desse jeito, dá-me nunca mais. Casarão Goiano Lanchonete Restaurante, fabricação própria de queijos provolone, Minas Frescal, Minas Padrão, trança, prato, mozzarella, requeijão, doce de leite, cortes suíno, defumados, congelados e verduras colhidas da sua própria hortaliça, preparados organicamente pensando na sua saúde. Casarão Goiano, BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO 040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Rede de Postos Tropical, abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1 na Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, Village Garavelo, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Em breve, terceira unidade no Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Rede de Postos Tropical. Leva este cantor gospel no seu evento. Vou sobrevivendo, chorando pelo caminho. Vou sobrevivendo. Esta canção vai impactar sua vida. Cantor João de Oliveira. Contato 62-998-620861. Disponível em todas as plataformas digitais. Cantor João de Oliveira. E é uma dor que não passa, mesmo ferido, eu estou sobrevivendo. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Tá
aí, já estamos de volta com o programa Darli Daleno. E a gente falou que era um coicinho de mosquito, né, Daleno? É. Você quer que eu faça de novo aqui? Faz aí, deixa eu ver. Ave Maria. Rapaz, chegou em mim lá, falou, rapaz, se ele acertar a sua canela, você está enrolado. Rapaz. Coicinho de mosquito, é muito rápido. Então já estamos de volta com o programa Darli Daleno. E mais uma vez gostaríamos de lembrar, todos os domingos das 10 às 11 da manhã, e claro, né, na Rede Capital, seu canal Promessa. Programa Darli Daleno. E vamos abraçar o Nerildo e Nerivan, né? Cachorrão. E, dizer que o cachorrão. Cachorrões. Né? É, os cachorrões. Cachorrões. O Nerivan está sempre aí na PUC TV, né? Às 14 horas, viu, Darli? E ele sempre roda o nosso clipe lá. Sempre, né? Estamos juntos lá. O dia, né, que ele convidar, a gente tem o maior prazer. Nós vamos lá. Vai. Vamos dar trabalho. Jabiudo. Como diz o outro, nós vamos dar trabalho pra ele. É, deixa aí. Não é trabalho, não é trabalho. Nerildo e Nerivan! Sucesso no Brasil. Nosso abraço, nosso carinho. Beijão no coração de cada um de vocês. Verdade. E vamos trazer um rapaz, um jovem, que vem. Ele é natural do Gurupi, viu, Darli? No Tocantins, Então é bom demais. É batuta. Gurupi era Goiás, sabia? Era Goiás. É. E eu tive o prazer de morar na Barrolândia quando era Goiás, na época. É. Eu era bem pequeno, tem muito tempo já, viu? Sim. Nós estamos falando com muito carinho do nosso grande amigo Rafael Barbosa. Ah, só lembrar que eu fiquei arrepiado prestando atenção na letra, na voz desse garoto. Como é que canta macio desse tanto? Com categoria, né, Rafael? Muito tudo bom. Bem, Rafael? Tudo bem com você? Primeiro eu quero cumprimentar vocês, Darli e Daleno, dizer que é para mim um privilégio poder estar compartilhando esse momento com vocês. E para todos os goianos, para o Brasil e para o mundo, né? Afinal de contas, hoje as redes sociais nos levam muito além, né? Você segue no Tocantins? Tocantins. Oh. Hoje eu resido em Gurupi, sul do Tocantins. Que coisa mais boa, né? É a terceira maior cidade do estado, né? Verdade. E primeiro, dizer que eu sou fã de vocês, da obrigado, carreira de vocês. Vocês obrigado, têm um legado de músicas que todos nós, sertanejos, devemos respeitar. E preservar isso, né? Porque é a verdadeira música que vem segurando todas as gerações, desde essa galera nova que vem surgindo. A música sertaneja aí, da boa, ela segura sempre a população, não só de idosos ou da velha guarda, vamos falar assim, mas também a juventude. Certeza, com certeza. Que gosta muito da música, está tudo revivendo novamente as músicas antigas, sabia? Sem raízes ninguém se estrutura, né? É claro. Então as raízes Rafael, têm que ser preservadas. Tem os jovens que a gente encontra por aí, que eles falam, eu não devia ter nascido nessa década. Eu devia estar na década lá atrás para me ter conhecido alguns desses grandes, porque eu sou fã. Eu hoje, apesar da pouca idade, eu me pareço aquele da década antiga, sabe? Então isso é muito bom, é gratificante a gente ouvir sempre pessoas falando que curte o Darli Daleno, né? Apesar que a gente não é tão velho, né, Darli? Não. Mas... Nós somos experientes. Experientes. É verdade. Então, eu, vocês e tantos outros que começaram, não é que a gente é velho, eu falei, a gente tem experiência, né? Sim. E tem histórias para contar. E somos referências. Eu falo somos porque eu também já passei dos 30, né? Então, já pude viver essa década de ouro. Verdade. E a gente continua sendo referência para essa galera que vem chegando. Você vê que quando a gente pergunta, exatamente, quem são suas referências? Verdade. Todo mundo se refere agora, às raízes. Agora, esse é o primeiro, o segundo, o terceiro? Qual o volume? Esse já é o terceiro CD. Terceiro? Pela Piedade é Brasil, bom, do meu amigo Ney Olha, Lopes. Olha! Estamos junto com vocês, com o Trio Isso. Federal. Coisa boa. Que bom. É, então beleza, tá. Muito bom. É a primeira de muitas, pode ter certeza. Com certeza. Né, Darli? Agora eu quero ver se você vai conseguir fazer eu arrepiar com essa próxima música. Olha, rapaz. Porque, meu amigo, eu vou te falar, você canta bonito, cara. Você gosta de moda de raiz? Eu tenho certeza que gosta. Olha, todo tipo de música sertaneja. Não, gosto de todas as músicas, não só sertaneja. Já morou na roça? Todo gênero. Já morou na roça? Sou roceiro. Então você vai gostar dessa. Rafael, obrigado pela sua presença aqui, rapaz. Volte sempre, hein? Faz bem pra mim. Faz bem pra mim, faz bem pra nós. Eu que agradeço. Falou, o privilégio. Obrigado mesmo, de coração. E vamos então... Mais uma vez, nosso querido e amado Rafael Barbosa. Mais um sucesso, hein, gente? Leva este cantor gospel no seu evento. Vou sobrevivendo, chorando pelo caminho, vou sobrevivendo. Esta canção vai impactar sua vida. Cantor João de Oliveira. Contato
62 998 620861. Disponível em todas as plataformas digitais. Cantor João de Oliveira. E é uma dor que não para, mesmo ferido, eu estou sobrevivendo. Mauricar Mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 62 99623 1710. Mauricar. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento: areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada, GO040, setor Garavelo. Fone 3288-1035. Casarão Goiano Lanchonete Restaurante. Fabricação própria de queijos provolone, Minas Frescal, Minas Padrão, trança, prato, mozzarella, requeijão, doce de leite, cortes suíno, defumados, congelados e verduras colhidas da sua própria hortaliça, preparados organicamente pensando na sua saúde. Casarão Goiano, BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Rede de Postos Tropical, abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1 na Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, Village Garavelo, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Em breve, terceira unidade no Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Rede de Postos Tropical. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, anima aí, anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa da Linda Leno. É, e o tempo foi rapidinho, foi, Daleno? Foi realmente, ó. Mas que coisa... Que coisa boa. Coicinho mosquito. É. Então já estamos de volta e trazendo sempre alegria para você aí de casa. Mas antes, Dalila, vamos agradecer a audiência do nosso programa. Você que sempre tem um encontro marcado com o Dalila e Daleno e com nossos artistas. Eu falo, olha que propriedade, hein? Nossos artistas. Nossos artistas. É, são nossos mesmo, nós manda neles. Né? Quem manda? Nós. Então pronto. Nós manda e acabou. Que aqui passam. Obrigado pelo carinho de cada um de vocês. E olha, continua manifestando, falando no nosso zap da produção. E a gente vai atender você com o maior carinho mesmo. Tem mais algum recado aí? O recado é o seguinte, é que nós somos tão exibidos, tão assim, oferecidos, que nós traz uns caboclos apresentador lá de São Paulo para estar com a gente honra, aqui. Rapaz, que honra, rapaz. Que honra. Você viu? É. Olha, eu sem falar, não vou nem falar para ele, ele não vai nem ouvir. Vai. Ó, não? Lá em casa a audiência dele é total, e não é só lá em casa não. Eu já sei que é no Brasil inteiro. É, o programa dele é visto no Brasil inteiro, no mundo inteiro, né? E promessa é dívida, né? Ele está aqui para cumprir o que foi prometido e atendendo um montão de pedidos. Ele já vai entrar cantando
E a gente vai prosear com ele um cadinho. Aí depois vamos bater papão. Exatamente. Vocês podem ficar, prestar bem atenção. Tira a meninada da sala aí, a hora que a gente for falar com ele. A hora que estiver cantando, não, deixa sentado, tranquilo, pode fazer barulho, pode pular, pode dançar, não tem problema. Mas a hora que a gente for conversar com ele, silêncio para vocês verem o quanto o homem, ó, o homem é muito bom. É bom, um grande bom, apresentador, é. Um grande intérprete, e é nosso amigo. César Galone! Rapaz, bem, essa música é um presente de Deus que eu recebi de um grande amigo. Everaldo Gretter, né? Olha só. Essa música foi a primeira música que eu entrei num estúdio para poder gravar. Você viu que foi bênção? Bênção de Deus. E é muito bom, né? Chegar aqui no programa de vocês com muito amor, claro, recebendo esse convite com o maior carinho do mundo. Obrigado. E podendo cantar essa música. Para nós é maior orgulho, entendeu? O público aqui da região, né? Receber uma pessoa igual a você, de grande talento, né? Uma pessoa que a gente já conhecia. Né? E... Então, poxa vida. Era nosso sonho, né, Darlene? É nosso sonho. Mas assim, a gente trilha estradas assim, como é que fala? As estradas se cruzam. É. Porque vocês me conheciam da televisão. Eu, por morar em São Paulo e ter pouco acesso ao conteúdo que tem aqui em Goiás na televisão, eu não conhecia vocês na televisão, mas conhecia a música. Então, então os caminhos vão se cruzando, né? Verdade. É engraçado que é o seguinte, rapaz, Deus faz as coisas tão certo na hora certa. Viu? Verdade. Não é isso? Você veio para participar do DVD, veio a Goiás participar do DVD do Trio Federal, né? Isso. Eu tenho que falar desses três, porque eles são pessoas maravilhosas para mim, porque assim, ó, o Trio Federal, eu conheci o Trio Federal através de um grande amigo meu, que é o Soleni, cantor Soleni. É. Gente boa demais, Soleni, já teve aqui várias vezes. Um dia eu liguei pro Soleni, ó, vem gravar meu programa. Ô César, eu queria marcar também, levar comigo o Trio Federal. Eu falei, rapaz, e aí deu certo, viraram amigos, então, irmãos. Soleni. E eu tive esse privilégio, né, só Deus que pode explicar, do Trio Federal me ligar e convidar para eu estar no DVD deles. E então, nós tivemos também o privilégio também de chegar esse momento de você vir até a Goiânia. Eu tenho certeza que a gente ligasse para você também, você viria também. Com certeza, com muito fazer prazer. Fazer o nosso programa, com né? Com muito prazer. Mas aproveitamos também já o gancho e falamos, vamos aproveitar, o homem já está por aí, fizemos o convite, você isso, humildemente. Obrigado, a gente pensa, olha, obrigado, eu estou tocando dentro de verdade, aí vocês aí de casa pensam que às vezes é mentira, é brincadeira. Não, é de verdade, o homem está aqui presente no nosso programa, nos agradando muito em você aí de casa, né? Tá pertinho, verdade, de vocês aqui em Goiás. Pão demais. E, e essa canção que você vai interpretar com o Trio Federal é uma grande lembrança do nosso querido Ronaldo Adriano. Isso. Né? E antes até de convidar o Trio Federal aqui, eu já quero adiantar, tá vindo um projeto aí, César Galones e Amigos, né? Já tem música gravada com o Teodoro Sampaio, certo, com o Trio Federal, com o Soleni. Já tem com o Marcelo Teodoro e quem sabe tem, se vocês aceitarem também. É só você querer. Eu gosto mais do dueto dos seis dois, a voz dele. Obrigado, aqui, obrigado. A voz dele aqui é calminha, gostosa. Obrigado. De ouvir, né? Que bom. Então, obrigado. Remete a gente lá naquele final da década de 80, né? É. Quando isso, cantava Alan e Aladim, Felipe Falcão. Boa, né? Então vocês remetem a gente nesse tempo aí. É gostoso demais. Que bom. Olha, César, vamos fazer o seguinte. Vamos bater um papo do no final aí. Não vamos deixar o programa para você comandar e briga, convidar não, os meninos. Deus o livre. Rapaz, vocês estão em melhor mão possível. É verdade. É agora. Gente. Comanda aí, César. Vai aí. Agora é você. É você. Então deixa comigo aqui, ó. É. Para Goiânia, para todo o estado de Goiás, para todo o Brasil. Aliás, a você, onde quer que você esteja, saiba que para mim, estar aqui hoje é um presente de Deus. Eu quero melhorar esse ambiente aqui, eu quero trazer três pessoas maravilhosas para conversar comigo aqui, que eles fazem parte do meu hall de amizade, frequentam os meus meios de amizade, gravaram uma moda ajeitada demais comigo agora. Trio Federal, vem para cá, Silva Neto, vem para cá, Matarazzo. Oh, Deus, César Galone. Rapaz, você viu como é que Deus é bom para nós, Matarazzo? Muito é. Fica aqui. Nós mal chegamos em Goiânia. E já. O Darli e o Darlene já entregou o programa na nossa comanda, mão. Comanda, comanda. Vamos isso ficar aí aqui o dia inteiro cantando. Vamos fazer Deus, pirraça para ele. Não ficar aqui direto. Ele vai ver. Deixa esses dois aí. Ô, gente, eu tive o privilégio, a alegria de poder gravar uma música com esses meninos, a convite deles. Depois
Estou aqui em Goiânia para poder participar do DVD deles. E para mim é um prazer muito grande, viu, Matarazzo? Eu não tenho palavra para agradecer você, não, viu? Cara, a gente tem que... Cara, assim, com todo respeito. No bom sentido. É, porque nós somos amigos já há um punhado de dias, um punhado de mês. Isso. E nós, é o seguinte, nós somos simples, mas nós somos gente humilde e honesta. E quando nós ligamos para você, o Trio Federal ligou para você, você propôs na maior bondade de vir até Goiânia para participar demais desse trabalho. Rapaz, que ficou lindo. É a primeira vez que eu vim a Goiânia e eu tô achando que eu vou voltar para cá amanhã, viu? Mas Deus é maravilhoso, né? Tá bom demais. Você não sabe o tanto de mulher bonita que tem no Goiás. Olha. Aí vamos cantar. Então vamos embora. Quando começa esses assuntos é melhor cantar, viu? Vamos cantar! Eles são fora! Assim aqui, hein? Aí nós é facinho. Deus o livre! Engraçado, viu? Pois que eu gostei. Aqui. Dá licença, eu ficar aqui. Eu gostei muito, viu, Sérgio? Eles achou que nós é bom. Adeus, amigos. Adeus, companheiros. As serenatas ficarão perdidas. Ah, moda! Não sei não, viu? É meio César Carreiro. Tiba! É, a família do Carreiro, dos Carreiros. Pai, sortaram o programa na nossa mão, nós atrapalhamos tudo. E nós fez tudo. Deixa eu falar. Vocês que gostam da Linda Leno, fica tranquilo que semana que vem eles voltam, viu? Não, mas eu tava comentando mal da Leno. Olha, viu? Era tão bom se vocês comandassem o programa. Você não pode vir aqui uma vez por mês, pelo menos, para comandar junto com a gente, não? Deus, rapaz, o convite é tentador, hein? Eu quero mandar um abraço muito carinhoso aqui para um cara que... Cê, ó, tem amigos, tem pessoas assim, igual a vocês, igual o Trio Federal, tem pessoas que quando a gente conhece o cara, o sangue bate. Verdade. Né? Tudo a ver, né? É verdade. Verdade ou não é? É verdade. O sangue isso bate. Mesmo. Então eu quero mandar um abraço muito carinhoso para o Nerivan. Né? Isso. Da dupla Nerildo e Nerivan. Essa pessoa, por exemplo, eu já conhecia a esposa dele e tenho um carinho muito grande pela dupla Maida e Marcelo. Mas eu não sabia que a Maida era tão gente boa e tinha uma pessoa tão gente boa ainda mais do lado dela. Então, verdade. Nerivan, um abraço, meu irmão. O sangue bateu, viu? Nós não podemos largar um do outro mais, não. Diga mais. Beleza. A gente acha bom isso daí, porque o Nerildo e Nerivan é de Goiás, é de Goiânia. Aí é mais um motivo para que o César volte mais vezes. Pronto. Verdade. César, muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço, por ter estado e aceitado o nosso convite. Obrigado também ao Trio Federal. Pode voltar quando quiser. Se Deus quiser, volto em breve. Ah, eu queria, Daliano, nós está esquecendo. Passa o horário, o dia do teu programa, o reprise. Pode isso. Falar à vontade. Ó, a TV Aparecida, ela exibe o programa Prosa de Amigos toda terça-feira, às 8h30 da noite. Isso. E a reprise é no sábado, às 7h30 da noite. Então, bacana. Se você não conseguir assistir na terça, sábado nós estamos lá. Bom firme demais. E forte. Irmão, ei, é bom que Jesus demais. Te abençoa muito. Amém. Muito obrigado, viu? Tá? É um coicinho de mosquito. A gente vai lá. E vem cá. Chique demais. Casarão Goiano Lanchonete Restaurante, fabricação própria de queijos provolone, Minas Frescal, Minas Padrão, trança, prato, mozzarella, requeijão, doce de leite, cortes suíno, defumados, congelados e verduras colhidas da sua própria hortaliça, preparados organicamente pensando na sua saúde. Casarão Goiano, BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Precisou de peças novas para o seu carro? É Mercado Imports. Qualidade, facilidade e completo estoque em para-lamas, para-choques, capôs, faróis, enfim, tudo o que você precisar em acessórios em geral para o seu automóvel. Mercado Imports. Avenida das Bandeiras 1522, fone 62-3661-2017, Vila Mauá. Mercado Imports. Mercado Imports. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento, areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada, GO040, setor Garavelo, fone 3288-1035.
Universo Motopeças, mecânica em geral, peças e acessórios. Lá você encontra pneus, rodas, capacetes, viseiras, luvas, jaquetas, alarmes, protetor de carenagem, capas para chuvas, além de mecânicos profissionais. Fone WhatsApp 3583-0915, no Parque Anhanguera 2, Universo Motopeças. Rede de Postos Tropical, abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1 na Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, Village Garavelo, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Em breve, terceira unidade no Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Rede de Postos Tropical. Leva este cantor gospel no seu evento. Vou sobrevivendo, chorando pelo caminho. Vou sobrevivendo. Esta canção vai impactar sua vida. Cantor João de Oliveira. Contato 62-998-620861. Disponível em todas as plataformas digitais. Cantor João de Oliveira. E é uma dor que não passa, mesmo ferido, eu estou sobrevivendo. Alô, galera! Alô, galera! Anima aí, Lázaro Santos já chegou. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Já estamos de volta com o programa Dali Daleno. Que festa, hein, Daleno? Rapaz, eu pensei, boa, eu pensei, falei, ó, agora o povo vai confundir, ué. A pessoa, eu tô mudando de canal. Não, é programa Dali Daleno, né, Dali? É, mas você entregou o programa na mão de um grande profissional. Foi bacana demais, divertido, né? Muito alegre. É. Dali, vamos embora. Já? Depois da festa. Tem que ir embora. Tem que ir embora. Então tá, gente, ó, muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês e aguardamos vocês no próximo programa, se Deus quiser. Semana abençoada para você e toda a sua família. Fiquem com Deus e nós vamos sair cantando. Tchau, Daleno, até o próximo Tchau, programa, Dali. Se Deus quiser, né? E atendendo um montão de pedidos, isso, né, com essa música, vamos abraçar a Socorro de Águas Lindas e também a Dona Paula e também a Cida de Olavo. Ah, enfim, verdade. Todos vocês que isso, curtem o programa Darli Darleno. Que Jesus abençoa ricamente a vida de cada um. Se você ama... Perdoa.